Em Guararapes começa hoje campanha de conscientização sobre as hepatites virais. A gente está no julho amarelo, que é o mês de conscientização sobre esse assunto. Vitor Moretti está no postão da cidade e ao vivo tem os detalhes para a gente. Tudo bem, Vitor? Bom dia para você. Bom dia, Casagrande. Bom dia a todos que nos acompanham aqui na tela do SBT Interior. Isso mesmo, essa campanha vai até o dia 31 de julho e justamente para alertar a população aqui sobre a importância da prevenção. Só para a gente ter uma ideia, de 2015 até 2017 foram registrados 11 casos de hepatite C e também 2 de hepatite B aqui em Guararapes. Eu falo ao vivo do principal centro de saúde do município. Como a gente pode perceber, a movimentação hoje de manhã foi um pouco mais tranquila, porque a campanha está começando hoje, então muita gente ainda não sabe. Essas outras pessoas que estão aqui estão aguardando outros tipos de exames. E quem vai passar mais informações para a gente sobre essa campanha é a Larissa Bertuzzo, que é enfermeira da Vigilância Epidemiológica aqui de Guararapes. Larissa, bom dia para você. Quais atividades serão realizadas durante todo esse período? Bom dia a todos. Durante a semana, serão ofertados testes, exames de sangue para toda a população para o diagnóstico precoce das hepatites B e C, uma vez que se tratam de doenças silenciosas que muitas vezes não apresentam sintomas. Também, todas as pessoas que comparecerem receberão orientações sobre as doenças e sobre a vacinação. Lembrando que existe vacina contra a hepatite B, ela é gratuita, disponível pelo SUS, mas infelizmente não existe a vacina contra a hepatite C. E vai ter um dia especial, né, que é o dia D. O que vai acontecer nesse dia? Sim, o dia D acontecerá no dia 28, sábado, em comemoração ao dia da luta contra as hepatites virais, e teremos uma programação especial. Todos os postos também estarão abertos, realizando testes rápidos para toda a população que comparecer. Qual o horário? Das 8 às 15 horas. E durante a semana, se a pessoa quiser procurar alguma unidade básica de saúde, qual que é o horário de funcionamento? Durante a semana, o horário de funcionamento será das 7 às 17 horas. Tá certo, Larissa. Muito obrigado pelas suas informações. Então, só para reforçar, Casagrande, essa campanha vai até o dia 31 de julho. Eu volto com você. Tá certo, Vitor. Obrigado pelas informações. E olha só, em Araçatuba, os atendimentos estão sendo realizados durante toda a semana, viu? Testagem pode, inclusive, ser solicitada na UBS mais próxima aí da sua casa. Em Prudente, pessoal, campanha começou hoje também e segue até o dia 31 em todas as UBSs. Amanhã, no dia 19, no 24 e no 26, serão feitos testes de graça ali na região central, na Praça 9 de Julho. Já em Rio Preto, a mobilização começa só no dia 28 de julho.